Olá, você sabe o que é o grau de proteção IP em seu inversor? Pois então, o grau de proteção diz respeito à proteção do seu inversor contra penetração de poeira e jatos de água. Os inversores da linha Simo e Eco da Fronius possuem o grau de proteção IP66, permitindo assim a sua instalação em ambientes externos, podendo receber poeira e chuva, além, claro, de poder ser instalado diretamente sob o sol. Esses inversores são submetidos a rigorosos testes em nossa fábrica, garantindo assim a maior vida útil para o seu sistema fotovoltaico.